Careful at the marker! Tomamos o setor Alfa. Watch your step here! Controlamos a maior parte dos setores. Prova de olho em Bravo 1. Forças inimigas dominam o setor Eco. Situação. Forças americanas assumindo o controle dos primeiros setores. O setor Alfa é dos russos. Controlam a maioria dos setores. Corre, carregando! Pronto, pronto! Batido, abatido! Aliados em conflito em Eco 1. Thank you.
Setor Eco totalmente assegurado. Eles estão mais fracos do que no início. Continuem atacando. Todos os setores sob nosso controle. Vamos manter assim. Controlamos a maior parte dos setores. Cada um está sediado. Foi uma briga e tanto.